Opa, e aí galera, fazendo esse vídeo aqui para falar desse game aí, o Spirit Island. É um jogo muito legal, full cooperativo, onde os jogadores eles vão fazer o papel de espíritos que estão protegendo a ilha dos invasores. É onde no jogo base tem 11 tipos de espíritos diferentes, né? Aqui tem alguns espíritos que é bônus e tem alguns espíritos que vêm com expansão também. Então, não são todos do jogo base. Tem alguns componentes aqui da expansão que eu também não vou abordar aqui. Que eu vou estar abordando só algumas coisas do jogo base mesmo, jogo básico, porque tem o jogo avançado também. E eu vou deixar para falar isso outros. Vídeos mais para frente aí, dependendo como esse vídeo que eu estou fazendo aqui agora for. Enfim, para os jogadores aí de primeira viagem, o jogo ele pede para olharmos nos espíritos o nível de complexibilidade de cada um, né? Igual, por exemplo, que a gente dá para ver que esse aqui é baixo, esse aqui é baixo. Baixo, baixo. Só que tem alguns que são moderados e alguns que são difíceis. Por exemplo, esse aqui, ó, alta complexibilidade. Então, quando o jogo ele fala que quando nós vamos jogar as primeiras vezes, para não ficar tão complicado e ficar muito maçante as regras, para pegar um espírito que tenha baixa complexibilidade. Tendo isso em mente, na carta de cada um desses espíritos vai ter o setup que você vai fazer para poder colocar o seu espírito no tabuleiro. E eu vou explicar como funciona o tabuleiro antes de tudo. E cada pastinha do espírito vai ter uma história sobre ele. Do lado de trás, né, da ficha vai ter a parte onde a gente vai jogar representando aí os poderes, né, de cada espírito. Eu vou explicar isso aí também um pouquinho depois. Primeiro de tudo, a gente vai ter quatro tabuleiros básicos, né, onde esses tiles representam aí partes da ilha e o número de tiles que vai ter no jogo vai depender da quantidade de jogadores que estão jogando. Então, é um jogo full cooperativo. Apesar de ser jogado poder ser jogado solo, ele é melhor jogado aí com mais de um jogador, né? Então, a posição aí dos tiles também vai variar de acordo com a quantidade de jogador. Por exemplo, se for jogar de dois jogadores, coloque ele assim, ó. Assim. Se for jogar de quatro jogadores, né? Aí a gente vai colocar ele. Cadê? Pera aí. Quatro jogadores, só encaixar ali normalzinho ali, ó. Quatro jogadores. Agora de três jogadores fica um pouquinho mais complicadinho, que ele vai ter que fazer uma. Pera aí, vamos ver aqui se eu acerto aqui. Como que é o de três jogadores? Pera aí. Esse aqui é o tabuleiro de três jogadores. Então, se for jogar de três jogadores assim, de dois, quatro jogadores, vai ser da outra maneira lá que eu mostrei, ok? Então, vamos fazer o setup aqui só para um jogador. O que a gente tem que saber aqui do tabuleiro é que essa parte, todos os tabuleiros têm a mesma quantidade de espaços. E pera aí, deixa eu ver onde eu coloquei ele. Tá por aqui. Aqui em algum lugar. Aqui. Todos eles têm o mesmo espaço, mas o que vai variar de um para o outro é a posição desses espaços, que vai variar a estratégia. E além disso, vai variar também a posição do setup inicial
do mapinha, né? É, igual, por exemplo, vamos só mostrar aqui. Igual, por exemplo, nesse aqui tem duas montanhas aqui e nesse aqui já não são montanhas. É, e assim sucessivamente, tá? Cada um tem o seu setup inicial. Aqui vai ter, aqui começa com uma casinha, aqui começa com duas, aqui começa com a cidade e tal. Ok? Depois eu explico esses ícones aí. É, voltando aqui nos tipos de terreno, então aqui todos os tiles vai ter essa parte aqui que é o oceano. O verde são florestas, esse aqui são montanhas, aqui são áreas desérticas e aqui são áreas úmidas, tá? Aqui a gente vai então sortear um desses quatro aqui para a gente poder. Começar a fazer o setup. Então, ok, veio esse aqui, tá bom então. Vamos dar um L aqui só para ver aqui como que vai ser o setup dele. Então, o setup dele vai vir uma cidade e um da rank. Então, os tokens que nós temos, a gente vai ter no jogo token de cidade, onde que para ela tem 3 de vida, o token da cidade menor, né? A vila, né? É onde precisa de 2 de dano para destruir essa aqui. E nós temos os tokens de exploradores, que só 1 de dano para destruir os exploradores. E nós temos o token de Blight, que é tipo como se fosse uma sujeira, poluição que os exploradores causam à ilha, representado por esse token de Blight. Nós temos os nativos da ilha, né, que são os nativos de Dahan, que são representados por esses tokens. Então isso aqui seriam as casas, né, dos Dahan, e para eles têm 2 de vida. E se eles resistirem ao dano que os invasores fazem neles, eles lutam de volta causando dano nos invasores, tá? Então vamos lá, então fazer aí o setup. Então aqui vai ter uma cidade e vai ter um Dahan. Aqui vai ter um Dahan e vai ter um Blight. Então já começa com um Blight ali já. Ali em cima vai ter dois Dahan. E aqui vai ter uma Tal e dois Dahan. Ok. Acabou então o setup do mapa. E agora, o que que a gente quais são os critérios para poder ganhar o jogo? Para ganhar o jogo, a gente tem que expulsar esses invasores da ilha. E para expulsar eles, a gente tem que fazer a questão do medo, né? Que é representado por esses tokens aqui. Então, para cada player que estiver jogando no jogo, a gente vai comprar uma carta de medo para cada player em jogo. Deixa eu ver para cada player que estiver jogando o game, vai ser 5 de medo para comprar uma carta de medo. Ok? Então, por exemplo, nós vamos ter uma quantidade de cartas de Fear aqui. E para a gente comprar uma jogando de um jogador, a gente tem que causar 5 de medo nos invasores. Tá? Então, para cada medo que a gente for colocando, a gente vai colocando o token ali. A gente colocou 5 tokens na fase do medo, a gente vai comprar uma carta de medo e vai ver os efeitos que ela vai causar. Detalhe importante, se a gente destruir uma tal, a gente causa 1 de medo, e se a gente destruir uma cidade, a gente gera 2 de medo nos invasores, tá?
O setup do FIIR, a gente vai ter 15 cartas de FIIR, e dessas 15 cartas de FIIR a gente vai usar 9. Então a gente embaralha e coloca 3 ali. A gente vai colocar o nível 3 de medo em cima dessas 3 cartas. A gente vai colocar mais 3 cartas. A gente vai colocar o nível 2 de FIIR em cima dessas cartas. E a gente vai colocar mais. Eita. Vou deixar aqui na pontinha aqui para não as cartas não embolarem. E a gente vai. Cadê o Fear nível 1? Tá. Ah, teria que ser aqui, ó. Fiz errado. Não, é isso aí mesmo. É, tá certo. Então, como o Fear ele inicia no nível 1. Para ganharmos o jogo, a gente tem que banir todos exploradores, destruir todas as towns e todas as cities. Se a gente chegar no nível. Opa, são 3 cartinhas ali. Se a gente chegar no nível 2 de Fear, a gente tem só que destruir todas as cidades e todas as towns. Se chegarmos ao level 3 de FIA, a gente tem que destruir todas as cidades apenas. Se a gente chegar no último level de FIA, a gente já ganha o jogo. Então, se a gente conseguir comprar 9 cartas de FIA, a gente ganha o jogo. Tá? Então, essas 6 cartas aqui de medo voltam pro jogo. E caso. Só para explicar, né, o que tem na carta. Então, vamos supor que a gente comprasse uma. Essa carta iria descer para cá. E a gente vai ver os efeitos dela de acordo com o level do Fear. Ou seja, dessa plaquinha que está aqui. No caso, como ela tá começando no nível 1, então a gente comprando a primeira carta, a gente vai ver a parte de cima ali para resolver os efeitos dela, tá? Então, basicamente é isso a questão do Fear. Outra coisa importante é a questão do Blight. O Blight, ele tem uma quantidade máxima que pode ter no jogo. Se esse Blight acabar, se essa poluição acabar, for espalhado pelo tabuleiro, o jogo é game over. Então, por exemplo, se a gente for jogar o jogo básico, que a gente não usa essa cartinha aqui, a gente vai ter 5 Blight por jogador. Pode ter certeza que mesmo aqui o jogo ele é bastante difícil, tá? Então, se a gente resolver jogar com essa carta aqui, ó, ao invés de jogar com esse básico, o que que a gente vai fazer? A gente vai colocar 2 Blight por player e vai seguir o setup aqui. Se não tiver Blight aqui, no caso, 2 Blight entrou no jogo, a gente vai virar aqui. E vai ter 5 Blight por play. Então, no jogo avançado, a gente embaralha e coloca uma dessas aí para poder cada uma ter um setup diferente. Mas enfim, como a gente vai jogar só o jogo básico, a gente vai colocar aí o setup de 5 por jogador, tá? Vamos voltar com isso aqui para a caixa do jogo. Ok. A outra coisa importante do setup do jogo é a questão do. Olha só, isso aqui é da expansão, tá? E aqui tem alguns componentes aqui que são do jogo base. Mas eu não vou falar sobre eles para não confundir a cabeça aí da galera aí. Vamos voltar aí pro jogo base aí, tá? São as cartas aí dos exploradores.
que são essas aqui. Então, level 1, 2 e 3, que vai dificultar o jogo. No setup do game, a gente vai embaralhar todas elas e vai tirar uma de cada uma delas. E vai voltar elas para a caixa do jogo. E vamos pegar todas essas cartas aí e vamos colocar elas ali, tá? Outra maneira que tem do jogo da Game Over é se todas essas cartas acabarem. Então é Game Over, tá? Beleza. A gente já fez aqui basicamente o setup do jogo e do mapinha. Outro componente importante do jogo que a gente tem é as cartas que a gente pode adicionar na nossa mão, que são as cartas de poder menor e as cartas de poder maior. Se a gente gastar uma ação para poder aprender uma carta, um poder, a gente compra quatro dessas cartas e escolhe uma delas, tá? Depois eu vou falar um pouco mais sobre elas. Se você for aprender uma carta de poder maior, você tem que descartar uma das suas cartas da sua mão, da sua pilha de descarte, tá? Agora vamos escolher um desses espíritos, né, que vai proteger a ilha. Então vamos pegar esse aqui das pedras aqui, que ele é fácil de explicar direitinho. Então vamos deixar ele aqui. Nós temos dois tipos de cartas para pegar, o que é mais ou menos como se fosse um jogo hard, um jogo básico, mas enfim. Isso aí é explicado no manual, mais ou menos, mas assim, basicamente a gente tem uma carta que fala quais são as cartas que você vai utilizar para fazer o setup do seu monstro, né? Do seu espírito aí. E seriam basicamente essas sete cartas aqui. Todas essas sete cartas começam na sua mão, tá? Então você pode usar qualquer uma delas. Vamos fazer o setup aqui do espírito primeiro. Então a gente vai escolher uma cor aqui, né? Vamos pegar uma cor vermelha aqui. Ok. Então a gente vai colocar três tokens no tile, né, inicial. Dois no na montanha que tem o maior número. Então vamos pegar aí dois aí, colocar na montanha com o maior número, para a gente saber qual montanha tem o maior número. Essa aqui tem 5 e essa aqui tem 8. Então ele vai ficar lá. E o outro a gente vai colocar no, na floresta com maior número. 6 e aqui é 2. Opa, é 2 não, é um bosta. Ok. E um aqui. Fechou. Então o setup aí, então o espírito ele tá já feito o setup dele. Outra coisa que pode fazer você perder o jogo é se a qualquer momento do jogo você ficar sem a representação do seu espírito no tabuleiro, tá? Ok. Aqui fala o estilo, né, de jogo, os pontos fortes e fracos aqui embaixo. Então a gente vamos virar aí e vamos já começar a fazer a questão do setup da ficha nossa. Então a gente vai cobrir todos esses espaços aí, exceto o primeiro. Ok. E o que que isso quer dizer? Quer dizer que eu tenho uma geração de energia por turno de 2 e eu posso jogar no máximo uma carta por turno.
onde durante o jogo eu posso aumentar a minha geração de energia ou aumentar a quantidade de cartas que eu posso jogar por turno, tá? Para fazer isso, eu vou escolher uma dessas três ações aqui em cima aqui para mim fazer. Então, isso aqui vai variar de espírito para espírito, tá? Então, por exemplo, o estilo de jogo desse espírito é diferente do que eu tô, como o desse aqui é diferente também. Então, isso é muito legal no jogo. Então, vamos entender aí os ícones aí. Esse ícone aqui de Reclaim Cards, ele quer dizer o seguinte: no início do jogo você começa com todas as suas sete cartas na mão. E à medida que você vai jogando as cartas, elas vão indo para a pilha de descarte. Então vai chegar um momento que você vai ter poucas ou nenhuma carta na mão. Então vai ser o momento de você usar essa ação, onde você vai pegar suas cartas da pilha de descarte. E além disso, você vai adicionar um desses tokens aqui em até dois espaços da onde você tem uma presença. Então vamos supor que eu fosse fazer isso aqui, eu colocaria token, eu poderia colocar até dois espaços da onde eu tenho presença. Eu poderia colocar em qualquer lugar da ilha, na verdade, né? Que todos aí eu tenho dois de distância dos meus tokens, então eu poderia colocar um desses tokens de acordo aí com a estratégia que eu tiver traçando de jogar mais cartas ou de ter mais energia aí durante o jogo. Essa segunda ação, eu posso pegar uma carta aqui, minor ou major. Lembrando que se eu escolher pegar uma major, eu tenho que descartar uma carta que esteja ou na minha mão ou na pilha de descarte, tá? Então eu pegaria a minor ali no início, e além disso, eu posso adicionar um token de presença a zero de distância. Então eu posso colocar em um lugar que eu já tenha um token de presença, tá? A terceira, eu posso adicionar um token de presença em até um espaço da onde eu já tenho um token de presença, e além disso, ganhar 2 de energia a mais do que eu ganharia aqui no turno aqui, tá? Então, cada espírito vai ter um tipo de estratégia diferente, tá? Além disso, na ficha do espírito, a gente ainda tem magias que a gente pode combar. Igual, por exemplo, se eu jogar uma magia que tenha um ícone de sol, dois de, acho que é pedra isso aqui, dois de floresta, eu ganho essa linha de magia. Se eu jogar que complete essa segunda linha, eu ganho essa linha e essa. Da mesma maneira, se eu jogar magias combadas que façam essa terceira linha, eu ganho as outras duas de cima. Ao menos que tenha isso aqui, ao invés de. Aí a gente lê o que está escrito, igual, por exemplo, isso aqui: uma vez por turno, o espírito pode repetir uma carta de poder com custo de energia de um ou menos, tá? Ao invés disso, a energia custo limite é 3 ou menos. Não, pode. Então, no caso, ele não, esse espírito aqui, no caso, ele não vai conseguir repetir as linhas, por causa que tem um stead aqui, ao invés disso, né, que seria mais ou menos a tradução. Só que outros espíritos que não tiverem isso aqui, ele pode repetir todas as três linhas. Então, o que quer dizer aqui? Que ele vai repetir uma magia que custe um de energia ou menos. Na segunda linha, ao invés dele fazer um ou menos, ele vai repetir magias que custe três ou menos. E na última linha, ao invés dele fazer as duas ali, ele vai fazer magias que custam seis ou menos. Como assim energia? Do lado esquerdo superior, a gente vai ter um número ali,
Então, por exemplo, para a gente jogar essa cartinha aqui, a gente gasta 1 de energia só. Já para a gente jogar essa cartinha, gasta 3 de energia, tá? O que que a gente tem que entender das cartas? A gente tem que entender que do lado esquerdo a gente tem os elementais usados, né, para aquela carta ali, que é os combos que habilitam ali o poder do espírito. Então a gente tem que estar sempre atento nas cartas que a gente vai colocar na mão para combar com as cartas que a gente já tem na mão, né? Então isso é muito importante, uma estratégia muito importante do jogo. Outra coisa que a gente tem que atentar na carta é esse símbolo aqui. Então, existem dois tipos de símbolo nas cartas, né? Calma aí, vamos lá, que ele quer dizer a velocidade da carta. Então, a gente tem o símbolo do pássaro e o símbolo da tartaruga. Então, aqui são cartas rápidas e cartas lentas. As cartas rápidas, elas acontecem antes que os invasores façam o turno. As cartas lentas acontecem depois que os invasores façam a ação deles do turno, tá? Então, basicamente, seria essa a diferença dos dois, tá? O que mais que eu posso falar sobre as cartas? As cartas, elas têm algumas informações. Por exemplo, gutter e push, que são duas coisas que podem confundir. Por exemplo, vamos aqui no tabuleiro aqui. Quando a gente vai usar alguma ação que é gutter, a gente vai coletar o que tiver falando na carta para um espaço. Por exemplo, gutter até 3 da RAM. Então vamos supor que a gente quer colocar os da RAM aqui. Então a gente pode. 1, 2, e se tivesse um outro da RAM aqui, a gente poderia dar o gutter nele aqui. Mas como não tem, vamos pegar o daqui. Então, 3. A gente deu o gutter em 3 da RAM. Empurre. Push é você, tipo, tirar da onde você tá. Então, tira de um espaço. Gutter você pode pegar de vários lugares e colocar em um espaço. Empurrar você tira de um espaço e coloca nos espaços adjacentes. Então, vou empurrar. Empurrei, tá? Então, essa seria mais ou menos a diferença do gutter e do push. Deixa eu ver aqui alguma outra coisa que tenha na carta. Dano. Se por exemplo, você for causar dano à cidade, por exemplo, essa carta aqui causa 2 de dano. Ah, você vai causar 2 de dano nessa cidade, que essa cidade ela tem 3 de vida. Então, no caso, você deitaria a cidade para mostrar que ela está com dano e você atacaria com alguma outra coisa, essa cidade, para poder finalizar ela. Caso não finalize, tudo que está com dano volta ao normal. Mesma coisa, se o Darhan ele tomar 1 de dano, ele vira. Se ele tomar 2 de dano, ele é destruído. Se a cidade ela for causar dano na ilha e não tiver nada para defender, então é adicionado uma poluição na ilha, tá? No caso aqui, essa cidade ela causa 2 de dano, né, na ilha, então ela destruiria um Dahan, tá?
Só é adicionado o Blight se o dano causado na ilha for dois ou mais, tá? Se for um de dano só, por exemplo, se tiver um explorador, esse explorador ele causaria um de dano, então não, ele não adiciona Blight, não. Mas se tiver uma tal ali, ela já adiciona dois de dano e já dá o Blight no lugar. Se for adicionado Blight em um lugar que já tem Blight, então o jogador escolhe em qual espaço que vai ser o Blight, tá? Se o Blight for adicionado em um espaço que tenha o espírito, então ele mata um espírito que tiver lá naquela ilha, tá bom? Deixa eu ver aqui alguma outra coisa. É tanta coisa mínima que a gente pode acabar esquecendo de algum detalhe importante, cara. Tá. Então, ok. Vamos aqui só fazer aqui alguns turnos aqui para o pessoal poder entender o fluxo do jogo, mais ou menos. Então, no início do jogo, de tudo, né? Que a gente já fez o setup ali e tal, a gente vai comprar a primeira carta aqui e ver onde que os exploradores, qual o tipo de terreno que eles vão explorar. Então vai ser jungle. O que que a gente tem que ter em mente? Que os exploradores eles vão entrar em todas as jungles que tiverem adjacentes ao mar. Então aqui tem uma jungle adjacente ao mar, vai entrar em todos os espaços que tenham uma tal ou cidade adjacente. Então aqui tem uma tal, então vai vir um explorador para cá. Ok, fechou. E o que que a gente tem que saber é que no próximo turno eles já vão construir aí nesse espaço, tá? Então, próximo turno eles já vão construir nesse espaço que eles estão, tá? Eles vão dar e se a gente não fizer nada, eles vão dar ravagem nesse espaço, tá? Que aí na parte do ravagem vai ser a parte que eles vão começar a poluir a ilha. Ok, então foi o turno deles. Então o que que a gente tem que fazer inicialmente? A gente vai ganhar 2 de energia, tá? Então a gente tem 2 de energia. Essa energia ela pode ser acumulada, tá? A gente ganhou 2 de energia, a gente pode jogar uma carta só. A gente tem todas essas cartas na mão, tá? Então vamos lá. A gente vai decidir qual dessas ações que a gente vai fazer. Ah, e o espírito ele ainda tem isso aqui, ó. Todas as extensões de ilha que eu tiver dois tokens, né? Chama Sacred, quando tem dois. Esse espaço ele tem defesa 3, tá? Fazer essa ação aqui, eu vou ganhar 2 de energia, então vou pegar um 3 aqui, vou jogar esse 1 fora ali, vou ganhar e vou colocar um desse aqui até um de distância. Ah, complicado. Tá, vou ali. Agora a gente vai decidir qual carta a gente vai jogar, né? Então, lembrando que a gente tem que se atentar no ícone, né? De se ela é lenta ou se é rápida e na quantidade de energia que a gente vai usar. Então, tá.
Vamos ver aí. É, tem umas informações importantes na carta, que é o seguinte: o seu alvo às vezes pode ser qualquer ilha ou pode ser algum alvo específico, igual aqui não pode ter Blight no lugar onde eu for jogar essa carta, que tem que ser jungle ou terras úmidas, né? Então a gente tem que se atentar a isso também. Um de medo, um de dano, destrói. Gastar um de energia e vou jogar essa carta lenta ali, ó. Um de energia, tô gastando. Vou jogar essa carta lenta. Como ela é uma carta lenta, então ela vai surtir efeito. Vou explicar aqui porque que eu usei ela e onde eu usei ela, né? Onde eu vou usar ela. Então ela é uma carta que vai dar um de medo, ela vai dar um de dano e vai destruir alguma aldeia se tiver no local. É, se a gente for dar um target em jungle ou terras desérticas, né, vai dar um de dano a mais. E eu vou usar ela que vem aqui para destruir essa cidade aqui, tá? É, só que eu vou destruir uma da RAM que tiver ali. Que bosta, cara. E para mim usar ela tem que ser adjacente a uma terra de que eu tenho Sacred, que seria aqui, então vai ser adjacente. Então eu uso isso aí mesmo, cara. Porra, vai destruir um da RAM ali, dois de dano. Acho. Porra, peraí. Peraí, deixa eu voltar ali a energia ali. Isso aqui seria interessante que ela é fast. Mas a gente tem que caçar, limpar. Dois por dar. Região, tá, daria para mim usar ali, ó. Essa 7 de dano. Porra, essa carta aqui é uma bosta, hein? Jungle. Ah, não vai ter jeito, porque vai ter que ser aquela ali mesmo, cara. Porque o de qualquer jeito o da RAM vai morrer. Dois de dano. Push. Empurre um. É, vai ser essa aqui mesmo, foda-se. É, esse jogo é foda, cara, que tem que pensar demais nas jogadas, tá? Fechou. Então vai o turno dos exploradores. A gente tem que seguir uma sequência aí no turno dos exploradores, tá? Então a gente tem que seguir essa sequência aqui. Blight Island, como a gente tá jogando o jogo básico, não tem nada no Blight Island. Mas se a gente estiver jogando com a cartinha do Blight. É, no caso, vamos pegar elas aqui, ó. Se tivesse virado para o lado Blight,
a gente iria fazer essa ação do Kitsune, que é no início de cada fase de invasor, cada espírito esquece uma carta de poder e destrói um dos seus. Porra, isso aqui é fudido. Porra, fudido demais isso aqui. Destrói uma carta de poder ou destrói um das suas presenças. No fudidaço. Mas como não é o caso que a gente tá jogando com isso aqui, então não precisa da gente preocupar com Blight Eyes, né? O segundo é o Fear. O Fear é, se a gente fez os 5 de medo aqui no nosso turno, a gente vai descer uma carta dessa de Fear aqui, onde ela vai ter a ação que está escrito na carta, que também não é o caso. A gente não tem porra nenhuma de medo, então não vai dar merda nenhuma. Ravage. Ravage, se tiver uma carta aqui no Ravage, a gente vai fazer Ravage em qualquer uma dos espaços que tiver ali. No caso, no próximo turno, vai ter Ravage em Jungle. Então a gente já tem que ir preparando aí o Jungle para poder não acontecer Ravage. Então vai ser a parte do turno onde os exploradores vão poluir as terras. Tá? Ravage, a gente não se preocupa no primeiro turno. Build. Que é construção. Então, eles vão construir agora no em Jungle. Então, como funciona? Se tiver mais cidade que tal, a gente vai colocar uma tal onde eles vão construir. Se tiver menos cidades que tal, no caso nesse aqui, a gente coloca uma tal. Não, desculpa, se tiver menos tal. Se não tiver nem tal nem cidade no mapa, a gente coloca uma tal. É isso aí, tá? Se tiver mais tal que cidades, a gente coloca uma cidade. Qual o próximo que a gente colocar aqui vai ser uma cidade, tá? E o próximo que a gente vai colocar aqui vai ser uma tal, tá? Então, ok. Eles construíram. Então, o próximo vai ser explorar. Então, beleza. Vem esse. Não, pera aí, como é que é? Eles vão explorar aqui, vão explorar montanhas. Oh my God! Então, beleza, olha só, motherfuckers. Então, explorar esse jogo é muito difícil, cara. E vai explorar aqui também, que ele tá do lado de uma cidade aqui, ó. Vagabundos estão explorando pra caralho. Exploraram. E vamos avançar as cartas dos invasores. Então, no próximo turno, eles vão construir nas montanhas e vão dar ravagem nas florestas. Então, ok. Agora que acabou a fase dos invasores, a gente vai fazer a fase dos cartas lentas. Então, ok, na fase das cartas lentas a gente vai colocar aqui essa aqui, então ela vai dar um de medo, ok. Ela vai dar um de dano, então ok, aqui um de dano. Ela vai destruir uma Dahan. E se a ilha for uma jungle ou uma desértica, vai dar mais um de dano. Então a gente destrói essa tal. E destruir uma tal dá um de medo a mais. Ok. E essa cartinha aqui vai para o descarte. E acabou a questão desse turno. Que a gente vai fazer agora? A gente mais uma vez vai começar o turno, onde a gente ganha 2 de 2 de mana. A gente vai decidir uma dessas ações. Então ele vai dar ravagem na floresta. Porra, cara. Tem que ser uma rápida.
Poxa, cara. Complicado. Se a gente fizer isso aqui, ganhar uma carta. Vamos fazer essa ação aqui, ó. De ganhar uma. Vamos ver o que que vem para nossa mão. Opa. Aqui, o que que dá pra combar aqui? Pera aí, se tiver 3 desse, mais um de dano. Aí, isso aí é top. 3, não vai dar. Que bosta. Gata. Que bosta, cara, que bosta. Isso aqui, 2 de medo, se tem ao menos. Mais um de medo. Isso aqui é interessante, mas a velocidade dessa carta aqui é uma bosta. Essa aqui é essa. Ia ser bom combar essas duas ali, cara. Ah, deixa eu colocar aqui o meu negócio aqui, ó. Vou colocar aqui. Boa, cara, essa ia ser muito top. Só que essa aqui também ajuda bastante. Tá, vou pegar essa aqui. Senão eu tô meio fodido, né? Beleza. Agora nesse turno eu posso jogar até 2 cartas, né? Então eu vou jogar essa, gastando 3, e vou jogar essa outra gastando 1 de energia. Ok. Como que elas são. Uma é rápida. Ah, não vai adiantar. Não, pera aí. Uma é rápida e outra é lenta. Achei que as duas eram lentas, cara. Não vai adiantar. Não. Tá. Vamos ver. Um, dois, dois. Oh, que bosta, cara. 2 de dano. É lenta. Dois de dano.
Rápida. 2G. Tá, eu vou pegar essa aqui. Então tá. Então eu vou jogar essa, o 3, né? Que é essa aqui. São duas cartas rápidas que eu vou jogar. Onde essa aqui eu vou. Eu vou dar o Gather no nesse Explorer. Não. Que bosta, cara. 2 de dano. Não, eu tenho que dar o Gather no Explorer aqui. Essa outra aqui, ela dá 2 de dano por da RAM que tiver na ilha. Como tem um da RAM ali, então vou dar 2 de dano nisso aqui. Vou destruir, causando mais um de medo. Ok, e é isso. E acabou, as duas são ações rápidas. Ok, foi. Então agora vai ser. Vai ser a parte dos exploradores. Então não tem Blight Island, não tem Fear ainda. Não tem Ravage, então eles vão dar Ravage na jungle. Então aqui dá 3 de dano. Então mata esse da RAM, vai sobrar 1 de dano, então não dá nada ali. Aqui vai ser. Vai. Então, ok, voltando aqui, ô, galera. Eu tava só confirmando ali no manual ali. Nesse caso aqui, o espírito ele não dá nenhum ponto de defesa pra ilha. Então, no caso, eles dão 3 de dano. Na ilha, como é 2 de dano ou mais já causa já um baque na ilha. Então vai ser adicionado um Blight dali. O Blight destrói a presença. E o pau já começa a quebrar aí já então. Que bosta. E vamos ver aqui o que mais. A Veg Explore. Vamos explore aí. Eles vão explorar terras úmidas. Então, as terras já estão. Já no naipe ali no mar ali.
E vamos avançar as cartitas. Porra, esse jogo é muito difícil, cara. Vou jogar só mais esse turno aqui e vou encerrar o jogo, tá? Aí depois aí eu faço um gameplay mais detalhado e tal, mas isso aqui foi mesmo só para mostrar ao pessoal como funciona o fluxo do jogo. Jogando com a expansão fica muito mais legal o jogo, e jogando com essas facções aí que estão explorando o lugar e tal, fica bem mais legal o jogo, só que muito mais difícil também, né? Vai se fuder demais jogando o jogo aí. Ai, voltando aí, vamos lá então. O que que a gente tem as opções aqui? Vamos ganhar 2 de energia ali. Vamos sumir com um e pegar um de 3. Tá. Agora a gente tem que usar um daqui de cima. Onde eles vão dar ravagem? Vão dar ravagem nas montanhas. E eles vão construir aonde? Eles vão construir nas terras úmidas. Tá longe. Tem que dar um jeito nessas montanhas aí. O que eu vou fazer? Eu vou pegar esse aqui, ó, de ganhar 2, e eu vou colocar um aqui nessa bosta. Aqui. Vou colocar aqui. Não tenho cartas rápidas. Oh, tá complicado demais esse jogo, cara. Tá muito complicado. Puta que pariu. Gata e poxa. Só tem magias lentas. Vou colocar aqui. Veja ali embaixo ali que vai dar blight aqui. Eles vão dar ravagem nas montanhas. Eles vão dar ravagem nas montanhas. Não, vou deixar isso aqui mesmo. E eles vão 2 de dano. Ali tá de boa.
Então, o que que eu vou fazer aqui? Acho que eu vou usar essa aqui, ó, cara. Vou usar essa carta aqui com um de negócio. E vou usar de dano. E eu vou usar essa outra aqui também, cara. Com zero de mana, ok. Vou usar essas duas aqui que são cartas lentas. E vamos ver o que vai dar. Então vamos seguir aqui. Vai a Blight, não tem. Fear, ainda não tem. Ravage, eles vão dar Ravage aqui nessa porra de montanha. Então aqui ele vai bater na ilha com um de dano e aqui o Darhan vai tomar um de dano. Aqui ele vai bater na ilha com um de dano e aqui a gente tem escudo de até 3, então não dá porra nenhuma Ravage deles. Ravage. Aqui eles vão construir agora, aqui nas terras úmidas. Então vamos construir, vamos construir. E eles vão explorar. Onde esses vagabundos vão explorar? Nas terras áridas. Essa bandeirinha aqui, ela conta se você estiver jogando o um jogo avançado com as civilizações lá, porque aqui fala. A questão das bandeirinhas e tal, aqui a escalação das bandeirinhas. Então, como a gente não está jogando com eles, então a gente vai só fazer normalmente ali. Então, eles vão explorar Sands. Então, vem pra cá. E vem pra cá, porque aqui tem uma tal que gosta. Tá bom. E por último, a gente avança. Então, no próximo turno, eles irão dar o Ravage aqui nas Terras Úmidas e construir nos Sands. Tá, agora as cartas vão fazer efeitos. Então, essa aqui, até um de distância do onde eu tenho Sacred. Aqui eu tenho Sacred. Ele vai dar, se for Jungle ou terras úmidas, um de medo e um de dano. Então, vamos. Ah, e tem aqui a questão do fightback aqui, ó, que o Darhan luta de volta aqui, ó, e o Darhan mata esse cara aqui, ó. Esqueci de tirar, porra. Tá. Até onde distância? Deixa eu tirar esse bosta aqui. Vou tirar isso aqui, ó. Um de dano e um de medo. Ok. E aqui é 2 de dano até 1 de distância que seja um jungle ou terras úmidas. Ou eu posso tirar um blight. Vou tirar esse blight aqui, ó. Ou dar 2 de dano e tirar essa taunda aqui. Tá. Vamos tirar essa taunda aqui. Vai ser. Mas eles vão dar ravagem aqui, então seria melhor eu.
Tá. Eu vou dar tirar essa tal daqui e dar mais um de FIIR aqui. É bom que o pessoal já fraga como que funciona o FIIR. Tem cinco de FIIR ali agora. E essas cartas vão para descarte. Ok. Acabamos aí. Agora a gente vai para a próxima fase. Eu vou essa próxima para mostrar como funciona o FIIR, tá? Eu só tenho três cartas na mão. É bom que eu mostre a outra ação aqui, a primeira aqui, ó. Então vamos lá. Eu vou ganhar três de energia. Ali, top. Eu vou escolher a primeira ação. Que eu posso colocar um em até dois de distância. Então eu vou colocar ali do ladinho ali. Ok, vou aqui nesse aqui. Sacred ali. E eu vou dar um reclaim nas cartas ali, pegando elas de volta para mim poder usar. Ok, elas estão na minha mão. E agora a gente vai poder jogar até duas cartas. Eles vão dar ravagem nas terras úmidas. Tá tranquilo as terras úmidas. Só que eles vão construir nas areias. Eu tenho duas gatas. Dois de dano. Terra 2. Não vou querer usar nenhuma dessas. Vou usar essa aqui de novo. Com mais esta aqui. Acho que eu vou usar essas duas aí, cara. Então, ok, um de energia para usar. Tá. Então, vamos lá então. Pro último turno nosso aí, pro vídeo não ficar muito grande. Então, Blight Island não é o caso. Fear. Beleza, a gente tem 5 de Fear. Fear volta lá pra cima e a gente compra a primeira cartinha de Fear, colocando aqui embaixo e resolvendo aí o primeiro, já que estamos no nível 1 de terror. Em cada terra, defende um por... A defesa é um... A mais por casinha de Darran. Tá, não ajuda porra nenhuma, não. Tá. Que bosta. Ok. Então a gente resolveu aí essa porra aí do Fear aí. Agora eles vão dar ravagem. Cá. Que vai dar 2 de dano. Que defende os 3. Aqui vai dar 1 de dano. E aqui... Vai dar um de dano, beleza. Vai lutar de volta aqui e vai matar o bostinho. Build, eles vão construir em Sands. Então vai construir uma tal AK. E vai construir uma tal AK. Que tá bem complicado, hein? E vão. Explorar. Vamos ver aqui. Todas as terras da costa. Motherfuckers.
Então tá, vamos lá. Então eles estão chegando abalando aí, ó. Ok. Isso aqui vai pro descarte. E acredito aí que já deu para ter uma ideia de como que o jogo funciona. É, caso ficou alguma dúvida, ou caso mesmo eu fiz algo de errado aí no gameplay, alguém sinaliza. Mas o jogo basicamente é isso. O jogo ele é bem legal, cara. Só que ele é muito difícil, como eu falei anteriormente lá no início do jogo. Então, no início do jogo eu já perdi meu negócio que estava aqui. Então, tem que ficar bem atento na questão aí da progressão dos exploradores aí para poder não tomar no rabo igual eu tomei. E se essas cartas acabarem aqui, ó, também acaba o jogo. Então é tenso porque nesse caso, né, igual por exemplo, as cartas de nível 3 são muito fodidas, que elas vão em dois lugares. Então provavelmente eu vou perder esse jogo, porque pelo que eu vi, esse Hero, ele é ruim para jogar solo, porque ele causa pouco fear ele tem bastante resistência, mas porém ele causa pouco medo nos exploradores. Eu preciso do medo para eu poder conseguir vencer o jogo, né? Retirar todos os exploradores do mapa é muito difícil. Talvez tirar cidades e tals aí fica mais fácil. Mas enfim, o jogo é esse. Espero aí que tenham gostado. E dependendo como é que for aí os views do vídeo, eu animo aí fazer ou o restante do gameplay ou fazer aí um novo vídeo explicando como se joga com o jogo avançado, com as regras avançadas aí dos exploradores. E posteriormente eu faço um vídeo falando da expansão com essas coisas novas aí. Fica bem bacana. Valeu aí, galera, e bom jogo aí. Espero ter esclarecido a dúvida aí de quem tá a fim de jogar o game. Falou!